TV Assembleia. Informação com credibilidade. Unidade da Defensoria Pública no Palácio Alfredo Nasser inicia campanha de regularização de registros. Estudantes participam de treinamento para o Politizar 2018. Esses são os destaques desta edição do Repórter Assembleia. A unidade da Defensoria Pública do Estado de Goiás, localizada aqui na sede do Poder Legislativo, iniciou nesta segunda-feira uma campanha para atendimento aos cidadãos que estão com alguma pendência de registro civil. Para se ter uma ideia, segundo informações da Defensoria, em Goiás estima-se que mais de 188 mil pessoas não possuam certidão de nascimento. Será aqui mesmo, na unidade da Defensoria Pública Estadual, instalada na Assembleia Legislativa de Goiás, que a campanha vai acontecer. Durante toda essa semana, um mutirão de atendimento concentrado vai beneficiar gente de todo lugar do estado, que tiver algum tipo de pendência em documentos pessoais. Todo ano a Defensoria Pública, as Defensorias Públicas do Brasil fazem uma campanha acerca de algum assunto de interesse da população. Esse ano o tema é o direito da população à obtenção da documentação básica, que seria a certidão de nascimento, certidão de casamento, certidão de óbito e certidão de nascimento tardio. Seu Antônio, de 86 anos, está com problemas no documento de identidade. Expedido em julho de 1972, o nome da mãe está errado. E como o documento é de muito tempo, existe a possibilidade do aposentado perder o benefício do INSS. Na minha identidade, o nome da minha mãe está de um jeito e na averbação do divórcio está de outro jeito. Então, para trocar identidade, é preciso consertar o documento da averbação do divórcio, que eu vim aqui por causa desse problema. Com o foco na campanha de erradicação do subregistro, o mutirão acontece entre os dias 7 e 11 de maio e conta com a parceria da Polícia Civil do Estado, que vai emitir a nova carteira de identidade. A expectativa é enorme, né, de fazer um atendimento de qualidade. Esperamos bastante pessoas que serão atendidas pela Defensoria Pública, no intuito de regularizarem as suas certidões de nascimento, de casamento, que porventura tem algum problema. E nós estaremos aqui para confeccionar o novo RG para essas pessoas apenas. Esse mês, por ser a semana da Defensoria Pública, o objetivo é o atendimento para as pessoas que não têm registro, né? A finalidade é a erradicação do subregistro. A Escola do Legislativo promoveu nesta segunda-feira, pela manhã, um curso de capacitação sobre mídias sociais. Quem traz mais detalhes é a repórter Luciana Martins. Curtir, comentar ou compartilhar. Hoje em dia, quem tem e usa rede social sabe bem o que significam essas palavras. A palestra sobre mídias sociais foi uma iniciativa da Escola do Legislativo em parceria com a Faculdade Sul-Americana, FASAN, e foi ministrada pela professora Estefânia Souza, formada em comunicação social com 3 pós-graduações em marketing. O curso de 2 horas foi voltado aos servidores da Alego e tem como objetivo aperfeiçoar as estratégias de mídias digitais e marketing, com base no conhecimento do público e suas motivações. É preciso saber usar, não tem escapatória, tem que usar mesmo, e é preciso ter planejamento, é preciso saber planejar. As redes sociais não é uma brincadeira. É preciso entender, planejar, ter um propósito, ter um objetivo, o porquê estar ali. Só assim você vai saber comunicar e ter resultados com essa comunicação. A palestra sobre mídias digitais, que é um assunto que engloba as redes sociais, é uma tentativa da Escola do Legislativo fazer uma capacitação nessa área, que já havia um pedido há mais de 1 ano e meio da Agência Assembleia de Notícias. Então, atendendo a essa solicitação, juntamente com a Faculdade Sul-Americana FASAN, que é um convênio que a Assembleia tem para disponibilizar aos servidores e parlamentares descontos para cursos de graduação e pós
pós-graduação. Eu acho que é sempre importante a gente estar se atualizando, porque em redes sociais as coisas vão mudando todo dia. Então, assim, quanto mais a gente puder se inteirar de novidades, de aplicativos novos que vão ajudar no nosso trabalho, melhor ainda. Ótima palestra. Para nós servidores é muito importante para a gente saber como se relacionar com o público externo através da internet, né? Foi importantíssimo, foi de muita valia e muito proveitosa. Vai usar? Com certeza, vou usar. Já estou usando já. O governador José Eliton anunciou que vai assumir a regulação de unidades de saúde estaduais, hoje de responsabilidade das prefeituras. O projeto que transfere para o Estado a responsabilidade da regulação não deve passar pela Assembleia Legislativa para votação. Aqui na casa, o deputado Paulo César Martins comentou a decisão do Executivo Estadual. Mesmo eu sendo MDB, eu quero até elogiar o governador por tomar uma decisão, né? Lamentável que ele não vai mandar para a Assembleia discutir isso, porque acho que ele devia mandar para a Assembleia Legislativa. O foco é aqui para poder discutir, mas ele está tomando a decisão para salvar a vida. Então, apesar de muita burocracia, eu vou dar os parabéns ao governador por ele tomar essa decisão de ajudar o povo do estado de Goiás a amenizar o sofrimento, porque, lamentavelmente, a secretária de saúde de Goiânia não está dando conta e nem vai dar conta. Estudantes do projeto Politizar 2018 participaram de treinamento neste último final de semana como preparatório para a próxima edição do projeto, a ser realizada de 4 a 8 de junho. O Politizar é uma realização da Assembleia Legislativa com a Faculdade de Ciências Sociais da Universidade Federal de Goiás. A abertura do treinamento foi realizada no campus Samambaia na noite de sexta-feira. Confira. O Politizar 2018 bateu o recorde de inscrições. Foram 289 estudantes concorrendo a 41 vagas para deputados, 41 vagas para assessores e 5 para jornalistas. Robert Bonifácio, coordenador do Politizar pela UFG, diz como foi feita a escolha. A gente já imaginava que este ano a gente teria mais inscrições que ano passado, né? Nós temos 87 vagas, 41 deputados, 41 assessores e 5 jornalistas. Então nós fizemos entrevistas, curtas entrevistas na escola do Legislativo e para aqueles que não puderam comparecer, fizemos por Skype, entrevista por Skype, para selecionar, ver aqueles e aquelas que estão de fato comprometidas com o projeto, que tem alguma ideia na cabeça, que vem aqui para somar de verdade. A solenidade de abertura e treinamento do Politizar 2018 foi na Universidade Federal de Goiás e contou com a participação dos estudantes aprovados, da coordenadora do Politizar na Alego, Marisa Barbosa, dos procuradores da Assembleia, Edmarkson Araújo e Murilo Costa, que fizeram palestras sobre o regimento interno da casa, e ainda da diretora da Faculdade de Ciências Sociais da UFG, Isabela Tamaso. Nós temos cada vez mais investido em projetos de extensão. O Politizar é o maior projeto de extensão que nós temos hoje na faculdade. É um orgulho para a gente, porque faz com que congregue, que de fato o conhecimento gerado na unidade, pelos professores, pelas pesquisas, etc., sejam compartilhados com a sociedade, né? Porque assim, não existe universidade sem pessoas e sem sociedade. A gente quer levar esse conhecimento para fora daqui, né? Não só para os textos acadêmicos, mas principalmente para o dia a dia da sociedade. Acho que é um dever da faculdade essa relação com a sociedade. A gente tem um poder transformador aqui dentro que precisa repercutir junto aos nossos políticos. E essa formação de quadros que a gente está fazendo aqui hoje no nosso treinamento e dando essa oportunidade para tanto os estudantes como a sociedade do estado de Goiás de ter essa prática legislativa pode auxiliar muito a novos projetos e que transformem essa sociedade. O Politizar foi criado em 2013 por estudantes da Faculdade de Ciências Sociais daqui, da Universidade Federal de Goiás. O objetivo é aproximar a comunidade do Legislativo goiano e vivenciar na prática o dia a dia dos parlamentares. Quem já participou diz que a experiência é inesquecível. Se engana quem pensa que a atividade parlamentar é uma atividade simples, exige muito trabalho, muita técnica, né, para você redigir projeto, apresentar um bom projeto, entendendo competência, entendendo questões de constitucionalidade. Então, apesar de você ter assessores, mas o deputado é quem dá o tom,
para tudo isso. Então, tem muito trabalho num ritmo muito acelerado. É um aprendizado, é um projeto de extensão que visa a educação legislativa, né, que tem sido tão importante de conhecimento no nosso país, né? É muito necessário, né? E o momento pede, a conjuntura precisa, né? Eu quero aproveitar e agradecer todo o empenho do presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Zé Vitti, da direção da casa e de todos os funcionários, que sem eles esse projeto não seria realizado. No sábado pela manhã, os participantes tiveram a oportunidade de acompanhar como são organizadas as coligações e também como dar andamento aos processos parlamentares. No segundo dia de treinamento do Politizar, toda a estrutura da Assembleia Legislativa para plenário e comissões foi disponibilizada sem custos para o projeto. Antes das palestras, os deputados estudantes se organizaram nas coligações, passo fundamental no bom andamento dos trabalhos. Estamos muito animados, né? Você vê que aqui o salão está cheio, né? E os alunos, os simulantes estão muito animados, dedicados. E eu espero um ótimo treinamento para que na simulação tudo ocorra da maior qualidade possível. Os estudantes de várias universidades tiveram pela manhã 3 palestras. O professor Miguel Guzmão falou no auditório Solon Amaral sobre poder legislativo, plenário, comissões, mesa diretora, processo e tramitação legislativa. Já a servidora da Alego, Neolete Freitas, falou sobre treinamento de assessores parlamentares. O papel do assessor parlamentar é fundamental e que entender essa importância se faz muita diferença no dia a dia. Não basta dizer eu sou, tem que ser realmente. A jornalista Fabiana Pulcinelli, do Jornal O Popular, foi convidada a dar uma palestra sobre jornalismo político, área em que atua há quase 20 anos. Ela foi setorista na Alego durante 3 anos. Deu várias dicas aos estudantes de jornalismo. Disse que é na Assembleia Legislativa que ela conseguiu entender política e conhecer realmente os bastidores. Passos fundamentais para um bom texto. Fabiana assiste todos os dias às sessões plenárias transmitidas pela TV Assembleia. A jornalista elogiou a iniciativa da Alego em realizar o Politizar. Eu vi nas redes sociais alguns estudantes manifestando, falando: nossa, eu passei numa seleção com quase 300 pessoas, eu nem sabia que a procura era tão grande assim. Eu acho que a iniciativa é ótima, é super positiva, acho que toda iniciativa para aproximar o cidadão, a população, eu acho que é muito ruim você só demonizar a política, demonizar o legislativo, que é muito alvo, mas fazer as pessoas compreenderem, mas de outra forma também estimular as pessoas a fazer esse controle social. A terceira edição do Politizar, em 2018, traz novidades, a participação de universitários do interior. 2 de Rubiataba, 1 de Águas Lindas, 1 de Jataí, 1 de Catalão e 2 da cidade de Goiás. Estou achando assim maravilhoso essa oportunidade de poder participar, ainda mais sendo da cidade de Goiás, né? Vindo para cá, quando a gente conheceu esse projeto, quando o Diego me apresentou esse projeto Politizar, a minha intenção foi realmente auxiliar ele aí na criação de algum projeto de lei para a gente, de fato, fazer a diferença, né? Fazer a diferença no nosso município. As atividades foram finalizadas na tarde de sábado com explicações sobre as articulações políticas e outros direcionamentos da casa. Quem imagina que o pique dessa turma já não era mais o mesmo, agora no período da tarde, isso em pleno sábado, se enganou. Era tanta articulação, conversa de um lado, do outro e no plenário, local onde acontece de fato toda a decisão do parlamento goiano. Olha lá eles, atentos à forma como se deve comportar e se posicionar diante todo o trabalho que será realizado pelos jovens parlamentares em breve. Coube ao servidor efetivo que atua na assistência ao plenário, Sandro Albuquerque, explicar nos mínimos detalhes como tudo aqui funciona na prática. O estudante de Ciências Econômicas da UFG, Marcos Antônio da Silva, que na edição passada do Politizar foi eleito presidente da casa, também deu a sua contribuição e contou sobre a sua experiência. De fato, já tem um ano, foi uma experiência muito rica e uma experiência incrível para que a gente pudesse amadurecer politicamente e amadurecer também nesse processo de educação legislativa. Terminada a explicação sobre o plenário, esclarecida toda a articulação da turma que participou da segunda edição do Politizar, os alunos dessa nova edição
ocuparam os quatro cantos da Casa Legislativa, em busca da formação de lideranças e, é claro, de olho na tão sonhada mesa diretora. PSDB ocupou o Auditório Costa Lima, PT Salão Nobre, PMDB Solon Amaral e PSB e PCdoB Plenário. Promovida a articulação, agora de volta ao plenário. O treinamento com esses jovens está surtindo efeito. As convenções partidárias, a eleição dos líderes partidários, tudo em seu devido ritmo. Este tipo de treinamento é a primeira vez que acontece aqui na Assembleia Legislativa, dentro do projeto Politizar. Esses jovens estão tendo uma oportunidade única. Daqui para frente, eles estarão aptos a exercer a atividade parlamentar. Só lembrando que em breve essas 41 cadeiras serão ocupadas por eles, agora como deputados estaduais. Uma coisa é escrever para o jornal da faculdade e outra coisa é vivenciar como funciona um processo de um dia inteiro para produzir duas notícias, sabe? Então, eu acho que é algo que não se pode desperdiçar e é algo que todo mundo deveria participar se alguma hora tivesse a oportunidade, tivesse a chance de conhecer esse projeto. Em edições passadas, a gente teve participações de outros cursos e isso é fundamental quando você parte do ponto de vista que essa é uma casa que tem que legislar sobre vários assuntos da sociedade. Então você tem que ter uma representatividade de outros cursos e de outros cidadãos que possa trazer as suas opiniões, as suas bagagens, as suas ideias. Coordenando desde a primeira edição do Politizar, Marisa Barbosa reconhece que é gratificante ver o esforço desses jovens. Temos deputados aí que já começaram a se destacar nas articulações políticas todas. E a novidade do treinamento surgiu numa conversa que tivemos com a diretoria da casa. Ele nos proporcionou fazer o treinamento com eles para que eles já sintam mais intimidade com o parlamento. O Politizar partiu de um projeto de extensão da UFG que, em parceria com a Assembleia Legislativa, dá oportunidade a jovens que desejam vivenciar o dia a dia do trabalho parlamentar, seja como deputados estaduais ou assessores. Com certeza, essa experiência ficará guardada para sempre na memória deles. Politizar está aqui no coração. Politizar! A Assembleia recebeu alunos do Colégio Atual. Veja na reportagem de Bruna Mastrella. A 11ª edição do projeto Escola no Legislativo, realizada nesta segunda-feira, contemplou 45 alunos do Colégio Atual. Durante 3 horas, eles participaram de palestras e de uma visita guiada pela sede da Assembleia. Entre uma palestra e outra, os alunos vão conhecer as dependências da Assembleia e vão ter a oportunidade de conhecer a história de todas as sedes do Poder Legislativo Goiano. Roberta fala sobre a importância de participar do projeto Escola no Legislativo. Eu acho que aprender mais sobre como funciona, né, o sistema, a política nossa aqui do nosso estado de Goiás. Uma política que ultimamente está sendo bem criticada, mas eu acho que não pode generalizar, né? Acho que ainda existem muitos políticos de nosso sistema ainda, pelo menos de Goiânia, pode ter coisas boas, né? Aspectos bons. Após visita por alguns ambientes da casa, os estudantes conheceram o plenário Getulino Artiaga, onde assistiram a uma palestra sobre as sedes e curiosidades do Poder Legislativo goiano. Na verdade, eu imaginava que seria algo bem menor. Não se imaginava a quantidade de salas e foi uma experiência muito boa. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado José Vitti, do PSDB, anunciou a realização de concurso público para a contratação de 59 servidores. O certame será realizado no segundo semestre e conta com vagas para diversas áreas do Legislativo goiano. A data do concurso, critérios e regras para a contratação da empresa responsável pela aplicação das provas vão ser definidas por uma comissão organizadora nomeada pela Diretoria-Geral da Casa. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Continue com nossa programação e até a próxima. TV Assembleia. Informação com credibilidade.